2 litros, moço. Tem um tiragosto aí pra nós. Ah, pois é, pai. Não passa nenhum cristão aí pra nós comprar um tiragosto, moço. É doido. Vai passando a pacu. Vai passando a pacu. 1 é 3. 3 e 2 por 5. O peixe, rapaz, o peixe tá barato. Compra lá, pai. Paco lá pra nós. Vou lá com a paca. Compra lá. Cai de bonde. Compra lá. Vai passando a pacu. 1 é 3. E 2 é só R$ 5. É pacu! Pacu! Opa! Quanto é a pacu isso? É só R$ 3. 2 por 5. Vamos dar 2 aí. 2. 2 pacu saindo. Segura aqui. Segura aqui. Dragão, tu jazinho. Oxi! Só 2, né? Que abençoe. Pacu, oi. Eu quero pra tirar gosto, moço. Se quiser pacu. Vai passando pacu, metrô 2 é 5.